Não, não estou a ver nada aqui. Só se isto deve estar. Só se isto deve estar bem escondido. Sabe? Tem ali uma zona só que está sealed. Não sei. Ui, o Shimetsu. Round 1. Fight. Esta outra que eu estava a falar era esta. Por isso deve ser aqui os vossos. Eu como já vi tipo algumas vídeos em lá. Não tenho um item qualquer que... Não sei se transforma estátuas em estátuas. Round 3. Transforma de volta. Depois aparece este portal. E eu, what the fuck is great love? I'm so queer. Ah, best drop.